E aí, meu jovem? Alegria máxima aí na parada, hein, mano? Vídeo de hoje vem um pouquinho diferente do normal que vocês estão acostumados a ver aí no canal. A gente resolveu mesclar um pouco na vida real com o game, mostrar pra vocês que as pipas que tem no jogo são verdadeiras. Todas as pipas são produzidas por artistas, rapaziada. Tudo que você vê aí no jogo não é a gente que fez em casa, no desenho, no computador, não. É real. O pessoal manda pra gente aí no e-mail que tá aí embaixo e a gente coloca no jogo. Se você quiser colocar a sua arte no jogo, sem problema, mano. Manda pra gente aí que a gente vai fazer o máximo com carinho pra colocar no jogo aí pra você ficar feliz aí, sensacional. Eu também quero agradecer a todos vocês aí que mantém contato comigo aí pelo Facebook, que sempre dá like aí nos nossos vídeos no YouTube. Putz, já estamos quase com 100 mil inscritos, mano do céu, minha voz até falhou agora. Brother, vou preparar uma comemoração extra, mano. Nossa, tensa. Já tá tudo no gatilho já, só aguardando os 100 mil chegar. Eu quero também agradecer de coração a você que ajudou a gente a estar aqui hoje, entendeu? Se não fosse o downloadzinho, a gente não estaria aqui. Então, valeu. O aplicativo tá quase com 20 milhões de downloads, mano. Na moral, você é louco, hein? Espero que curtam aí esse vídeo sensacional. Tamo junto. Valeu! Salve, salve, família! Tranquilidade aí, mano? Aí, ó. Rafinha ao fundo já. Olha isso, rapaziada. Rafinha, bota pra rolo aí. Mano, essa é a pipa sensacional. Marcos Vinícius, do grupo Pipas Arte e Tradição. Quando a gente foi pra Osasco, ó, presenteou a gente. Aí, Marcos Vinícius, vai subir, filhão. E sem medo de ser feliz, garoto. Vai pro Hello, que pipa bonita, mano. É pipa no alto. Aí, ó, lançamos uma rabiolinha brasileirinha aí, ó. Velho, essa rabiola tá grande, hein, chefe? Aí. Nossa, mano. Caraca, eu não imaginava que tava tão grande assim, não, mano. Aí, ó. Ah, mano, ó. Já tá aí, já. Vai subir, mano. O tempo hoje tá com ventinho até bom pra subir essa pipa. O vento não tá nem forte, nem fraco, mano. Não tem nenhuma pipa aqui no alto por enquanto. Aí, mano. Caraca, velho. Olha isso, mano. Essa pipa tá linda demais, mano. Na moral. Pô, dá pena. Dá até pena de lançar pro alto, mas não tem jeito. A gente não vai deixar estragar, irmão. Olha, mano. É, moleque. Já foi, Rafinha, aí. Que isso, chefe. Agarrou? Aí, linda demais. Moleque do céu, linda. Marcos Vinícius, mais uma vez, agradecendo a você aí, mano. Olha isso, irmão. Olha isso, brother. Aí. Tá boa, Rafa, tá boa, né? Não saiu do chão, não, lá. Olha lá no fim. Mas, olha galera ali, velho. Puta, a gente prendeu. Ih, peraí, chefe, peraí. Prendeu? Aí, ó. Ó o final. Ah, moleque. Show. Que isso, mano. Olha o de bique dela, mano. Foi todinho agora, aí. Porra! Ó a rabiola lá embaixo. Mano, caraca, velho. E olha só. É que essa rabiola ainda tá pesada, hein, mano. Essa rabiolinha ainda tá pesada. Porque, ó, dava pra botar um dobro de rabiola aí. Se botasse espaçado, não dava não, Rafa? Dava. Aí, vamos esperar pra ver se alguém vai chegar aí, mano. Deixa eu ver como é que tá. Vamos que vamos. Vem mais aqui. Cara, que pressão é essa, Rafinha? Nossa, velho! Olha como é que fica, mano. Deixa eu ver daqui da sombra. Mano, paradinha sem dar um de lado, irmão. Olha aí, olha, Rafa. Não dá mais linha não, Bruninho. Pesado, hein, chefe? Tá, por causa da rabiola. Vamos que vamos, rapaziada. A gameplay agora é frenética. Pai vai entrar na sala aqui. Tamo junto aí na parada, hein, mano?
Escolhi a pipinha, sensacional aqui. Vamos botar na linha. Vamos que vamos, rapaz. Um, dois, vai! Ah, moleque! Pai tá online aí, pode chegar junto, ó. Renan Game, o Pipeiro, Dedé, o pai, Brenin e Giana Parada, mano. Eita, velho, ó. Deixa com o pai, filho. Hoje o pai tá empolgado. Bom, se bem que eu não posso ficar cantando de galo, não, rapaz. Ó, uma já foi, chefe. Não posso cantar muito de galo, não, porque da última vez eu fiz umas vergonhas nas últimas gameplays aí que... Eu não gosto de comemorar muito. Olha, ó, tá vendo? É só o pai falar, filho. Já um saldo negativo já. E aí, rapaziada, vamos que vamos aí. Pra você que não sabe, já tem uma atualização. Outra, duas. Vai acompanhar. Eita, velho. Já fui. É difícil conversar aqui que o pai se empolga, hein, chefe? Rapaziada, a gente tá com 450 pipas novas agora aí. Atualizamos o game. A parada tá frenética. Pra você que ainda tá perdido no tempo, mano, a gente tá com online aí já desde o ano passado, mas tem gente que ainda me pergunta se já saiu. Então, já, olha, outra, já saiu. E espero que vocês gostem aí. Jogue também agora pelo... Nossa, velho. Jogue também agora aí pelo... pelo nosso site aí, né, rapaziada? Pipacombate.com. Tem as salas especiais aí que dá pra jogar com 15 cabeças ao mesmo tempo, véi. É uma zoeira tensa, mano. Tensa, tensa. E vamos que vamos, rapaziada. O pai já... Ó, deixa com o pai, deixa com o pai. Ó, uma já foi. Filho, hoje... Outra. Eita. Pai tá com 6, hein? Vou ver quem é o brabo aí. Ó, o Pipeiro tá com 11. Vê se pai, ó, acho que hoje eu tô com um pouco de... Nossa, velho. Tá com um pouco de sorte ao mesmo tempo, não. Eu já sei mais de nada, chefe. Rapaziada, então, ó, vamos acompanhando a gente aí. Obrigado, mano. Agradecer a todo mundo pelos aí quase 75 mil inscritos no canal. Velho do céu. Ó, já falei, vou falar de novo, hein. Quando chegar aí a 100 mil, nós já preparamos já uma... Rafinha tá aqui, ó. Tá na mesma sala, né, Rafinha? O que tu acha, Rafinha, agora que é o escritor aí do Pipa Combate, ele que tá desenvolvendo aí a... Eu só me ferro, chefe. O que tu acha? Uma parada inédita. Chega aí, Rafinha, bota a cara aqui, ó. Rafinha tá chegando, dá com os cordas. O Rafa só tem as ideias dos otários, velho. 100 mil inscritos, o Brenin vai pagar uma prenda pesada. Mano, por que que eu vou pagar? Ué, tipo assim, deixa eu jogar aqui. Cara, não tem como pagar prenda. Tipo assim, é como se eu tivesse apostado alguma coisa com vocês, mas, entendeu? Ih, vai acompanhando lá, pai. Pai tá com 10, hein, chefe. Ó, como é que vai ficar, hein? Ô, Rafinha. Já tá indo, não vai ganhar não, Brenin. Tu acha que não? Renan já te passou. Ih, Brenin recuperou. Ih, ou pode do pai. Não, eu não entendo porque eu tenho que pagar as prendas, velho. Rapaziada, eu cheguei... Já solto já mais ou menos qual que é a primeira... Já tem uma ideia, já tá tudo pronto. Não, eu já acho, já sei mais ou menos, mas o Rafa sempre vem com umas ideias de otário, velho. E acaba aqui no final de tudo... Olha lá! Ih, tá com 16, filho! É surpresa, não. A surpresa é sempre pior, velho. Ó, rapaziada, os próximos vídeos aí a gente já tá... Tem um desafio que vai rolar aí também, bom demais. Cara, teu cabelo tá igual louro, mesmo. Eu tô parecendo um supla, velho. Acompanha aqui o pai aqui, acompanha. Ah, moleque. Rapaziada, o Rafa... O Rafa, ele negativa as coisas, velho. Deixa com o pai, deixa com o pai, filho. 17, filho. O Rafa, ele negativa. É praticamente um amuleto do azar. Velho, o WhatsApp tá rolando aqui. Olha, velho, nesse momento, chefe. Puta, não tem como... Ó, mas... Eita, velho. Vamos que vamos, Rafinha. 17, o pai lá. Acompanha o pódio aqui, velho. Oi, viado. Mas que teu olho. Olha lá. Vem com o pai, filho. 18. Caraca, foi. O que aconteceu com o olho, viado? Machucou o olho mesmo, velho. Pô, não viaja não. Quer que eu vou jogar com o olho só, velho? O WhatsApp tá comendo solto junto, Rafinha. Rapaz, ai, como é que ficou? Puta, velho. Rafinha, vamos... Ó. Ih, me rasei, Rafa. Renan tá na frente, 18, velho. Deixa com o pai, filho. Deixa com o pai, tá tudo sob controle. Empatou, 18 e 18. Do céu. Não, peraí. Vem mais um. O pai ganhou. Nossa. Deixa eu quebrar a cadeira, velho. Pai ganhou. Rapaziada, que isso, sensacional. Nunca ganhei na minha vida, mano. Eu acho que... Eu já tinha perdido umas 3 já direto. Rapaziada... Valeu, obrigado. Espero que tenha gostado do vídeo. Pô, o olho que eu acho que deu uma... Olha como é que tá o olho aí. Rapaziada, vamos que vamos. Valeu, um abraço. Tamo junto aí, mano. Ô, Rafa,
Ô, Rafa, tesouro, pegou um tênis. Tu pegou? Rafa, tu pegou um tênis? Olha, Rafa, que isso, velho? Não, não tô conseguindo filmar. Rafa, me tira! Não, tu... Abre, é possível, velho. Olha a tua alegria. Olha, velho, não se liga.